É. Bora comer, bora comer, bora comer, meu povo. Bota aqui a canjica. Aqui, ó. Galera, a comida aqui é muito simples, viu, galera? Mas é de coração, né? O que a gente tem, né? É... Canjica. Quem já comeu canjica de fubá? Canjica de fubá. Pizza de ovo. Pizza de ovo. Brote. E pães. E aqui a imagem é essa aqui, ó. Tomando café ao olhar da lua. Lua de sol. E leite, né, galera? Eu tinha esquecido de mostrar o leite. Vai dar um peixe?